Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, eu faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Movimento da Semana, a gente deu uma aliviada aí nessa semana, final de semana, vinha num ritmo forte aí de várias análises, então dei uma aliviada, aproveitei para descansar um pouco. Tá, e a gente tem novamente movimentos na semana, sem movimentos nessa semana. Tá, a gente está aí próximo, começando a chegar né, perto. Fecha aí o segundo trimestre agora. A gente tem aí a partir do dia 23 do mês que vem, desse mês agora que vai entrar segunda-feira, 23 de julho, a gente deve começar a ter análises aí então, do, do segundo trimestre já, então a gente começa já a entrar mais no ritmo do próximo trimestre do que desse. Tá? O que eu vejo com mais contato nesse momento com base no fechamento de sexta-feira, dia 28 do 6. Lembrando, análises aqui na descrição desse vídeo. Eu falo um pouco aqui, mas é muito importante fazer análises completas, especialmente agora. Com o distanciamento maior ali da época da divulgação, certo? a gente começa com o Iguatemi, vem ali num processo de break-even da parte de varejo, entregando números em shopping casado acima, às vezes de pré-pandemia, dependendo do trimestre, tá? então bem positivo, é, zero ali se preocupar, do... os preços aqui muito afetados pelo pânico generalizado do mercado, que eu não vejo como justificável, a tá? Fleury, com a continuidade ali da fusão com o Hermes Pardini e angariando ali sinergias, então um processo ali bem alinhado para melhoria contínua. É, inclusive com novas vertentes ali de crescimento envolvendo inteligência artificial e por aí vai, algo que a gente comenta na análise do primeiro trimestre. O açaí com crescimento por alavancagem, certo? Então veio, de um, veio de, um, de um movimento ali de compra das lojas do extra, transformação, conversão das lojas em açaí, e isso tem dado um resultado bem positivo, tanto em melhoria de margem quanto em redução mais acelerada da alavancagem do que o esperado. Cruzeiro Educacional vem entregando resultado positivo desde o IPO, a gente tem um comparativo forte ali dos últimos três anos do IPO até agora, feitos nesse primeiro trimestre, inclusive ali com o auxílio da empresa, né, que já divulgou os dados todos bonitinhos, e você vê claramente a melhoria contínua da operação com a queda agressiva do preço. Infracommerce, passando aí por um momento de novo CEO, uma nova dinâmica e de foco em eficiência, É o que eu não vejo como algo absurdo, a gente viu algumas operações fazendo isso, é um processo... Que leva ali um pouco de tempo. A gente tinha o CEO acabando de entrar, então e um cliente que tinha acabado de sair, então os números ali muito bagunçados por esse momento inicial, mas o segundo trimestre imagino que dê uma noção aí para gente de quão rápido, quão devagar e qual é a dinâmica dessa melhoria contínua, quais os focos, certo? É, acho que ali foi muito inicial, então a gente aguarda para manter a posição, mas aguarda para fazer aumentos de posição aqui à medida que a gente tem mais informações. Do, da dinâmica de melhoria. tá? Ambipar vem com a operação continuamente entregando resultados bem sólidos, com leve melhoria ali, né? nas margens, especialmente de environment. A gente tem a parte da alavancagem que o mercado se preocupa agressivamente, fala como se fosse algo apocalíptico, não vejo como um problema. Certo? A gente tem ali uma capacidade dela de gerar caixa e lidar tá com aquilo sem grandes dificuldades. A gente tem inclusive um encurtamento da expectativa de redução da alavancagem para 12 meses para chegar em 2,5 vezes de dívida líquida sobre a se não me engano, tá? não lembro se o número é esse, mas acredito que sim. Minerva, com a possibilidade ali da compra né, da, do, do fechamento daquela operação de compra de 16 plantas da Marfrig, e um de distribuição, mesmo tendo travado ali três delas no Uruguai, a gente ainda tem como recorrer daquilo. A operação faz mais uma pernada, mais um movimento agressivo de crescimento, parecido com aquele que foi feito quando da compra das operações. Do América do Sul da JBS, certo? Eu acompanhei aquele movimento naquele período eles claramente conseguem lidar, tem grande capacidade de geração de caixa e conseguem lidar com uma alavancagem mais forte aí por algum tempo. A partir do closing, a partir do fechamento desse tipo de operação, a gente tem aí, eles, têm um prazo, eles têm um prazo, supondo toda a operação, de 12 meses aí que eles esperam estar de volta a uma alavancagem de 2,5 vezes a dívida líquida sobre EBITDA, tá? que para eles ali é, um, é um nível positivo ponto ótimo ali, MRV com retorno ali da qualidade consistentemente, a gente vê isso por margens brutas, as novas safras refletindo na qualidade operacional já entregue pela empresa. Além disso, nós temos é, cessamento ali, né, de queima de caixa, é, com a possibilidade, ainda que deve ser bem positiva, até para compreensão do mercado da operação, da résia, é, segmentação da résia por spin-off. Imagino que seja spin-off, né, porque foram todos o, o banco BID, ali, o, o Inter, desculpa, o banco Inter, e a log commercial properties foram feitas atrás de spin-off, não vejo porque seria diferente aqui, mas ajudaria o mercado a compreender melhor a operação. Grupo Casas Bahia, com a homologação da recuperação extrajudicial, que nada mais é do que o renegociação da dívida, teve a resolução de toda a questão ali com estrutura de capital. Não apenas isso, a gente tem toda a melhoria ali forte outros é, processos de melhoria, o processo de melhoria forte na qualidade operacional que tem já resultado, e a gente deve ver ela chegando ali. Eu vejo pelo menos isso com clareza ali, ela chegando em patamares bem melhores do que a gente tinha anteriormente, mesmo mesmo lá para trás. Tá? Então vejo ali como um direcionamento muito positivo. E o preço precificando o apocalipse total. Guararapes, a operação de varejo de moda já é alinhada ali com pré-pandemia, tá? A alguma distância mais alinhada com pré-pandemia, a parte que pesava mais, é a e que vem retornando agressivamente, possibilitando eventual é, começo novamente de crescimento de carteira de crédito que acaba afetando agressivamente, positivamente o resultado. Vários meses aí. Positivamente o resultado do, da Guararapes. Tá? O resultado ali vem muito positivo. A precificação bem abaixo do pior momento da pandemia, o que faz zero de sentido, certo? A gente tinha todas as lojas fechadas, nenhuma expectativa de vacina nem nada. E a Dux vem entregando resultados consistentes há bastante tempo. O setor como um todo tem ali é, um trauma ali que deixa o mercado assustado. E aí a gente vê é, a correlação ali dos preços de tudo quanto é ativo Desse setor agora com, a, com o distanciamento para baixo de Duques e Cogna, mas a gente vê o. o a pressão negativa aqui no preço dos ativos que descasa da entrega operacional, que no caso da Edux, por exemplo, é bem consistente há bastante tempo, desde o, desde o momento lá da pandemia, que tinha algum motivo para ter algum assunto, algum medo, mas nesse momento zero de racional. XP, a parte core afetada negativamente pelo risco percebido que acaba atraindo menos gente para esse tipo de investimento ali de. É, investimentos financeiro em geral, né? A pessoa fica menos, é, a, a, fica mais avessa ao risco, tá? E as partes ali de banking tradicional, de banco, instituição financeira tradicional, como é, cartão, seguros, é, tem, tem mais um ali que eu esqueci agora, cartão, seguros e pre, previdência, certo? Cobrindo ali a parte mais, mais deficitária, menos positiva do core, e justamente segurando ali a operação com um longo prazo bem consistente de entrega, eu vejo como bem positivo. O preço caindo não faz qualquer sentido. PETS vem entregando consistentemente resultados, um pouco mais apertado agora, pelo momento de consumo reduzido e algum nível de competição mais forte com operações online. Essa resolução, essa aqui deve afetar também a Guardanapes, essa resolução agora, que deve passar a valer a partir de 1 de agosto, de aumento ali de 20% da taxa de importação do até 50 dólares, deve ajudar não só PETS, como outras operações aqui que vendem peças. Que tem valor ali unitário abaixo de 50 dólares, porque acaba tendo uma competição ali desleal pela falta de isonomia tributária. Não é ainda, atingi ainda não atingimos a isonomia tributária, mas aquilo ali deve beneficiar, deve é, pelo menos reduzir a distância entre o que se paga de imposto aqui dentro do Brasil e o que se paga para a importação ali até 50 dólares lá fora. Tá? Então, é, a operação ali consistentemente entregando, o preço derretendo sem -se qualquer sentido. Azul, a gente tem uma operação que entrega números ali de EBITDA, e por aí vai. É, os números ali operacionais, né? Acima. Do pré-pandemia, batendo recorde aí para trimestres, tá? a parte da alavancagem ainda um pouco pesada, o pessoal tende a se assustar com a oscilação de dólar é, e algum aumento que a gente teve do petróleo, mas eu acho que ali tem que levar em consideração o que eu falo aqui, ó, inúmeras vezes certo? a gente vê o preço spot de dólar e petróleo, você vê o preço naquele momento, e você não vê que aquilo ali é distribuído dentro de um período, então você não vejo sustentabilidade de níveis de, de preço de petróleo em, em, em níveis muito altos, que seja incômodo, nem o dólar. O dólar, é, hoje em dia, é muito afetado pela é, dinâmica ali do governo de não só é, demonstrar ali alguma dificuldade com aceitar a necessidade de corte de gás, como também provocar consistentemente insegurança com falas ali de bravata e por aí vai. Mas não acho que isso daqui. É um cenário aqui de dinâmica de longo prazo que vai afetar ali a operação que tem rendido muito bem, tem conseguido reduzir a alavancagem, tem melhorado a qualidade operacional, agressivamente deve retornar à lucratividade que tinha ali em 2019, 2018, tá? pré-pandemia. Vale lembrar que nesse período a gente tem uma dificuldade, é porque teve uma pandemia e para aéreas, por exemplo, é algo que afeta diretamente. A Cogna passou por um processo de reestruturação da operação durante a pandemia, fez muito bem feito, hoje entregando resultados bem positivos, como o caso ali, de Dux, Cruzeiro do Sul Educacional, e ela vem de uma de uma decrescente, ela vem de uma crescente, né? ela vem de um período bem pior ali durante a pandemia. É, de qualquer forma, a operação hoje em dia é bem azeitada e nada que justifique a queda de preço. Ela foi uma das que descolou das outras ali, a gente coloca no vídeo da Anima, se não me engano, aqui do canal. É, ela é uma das que descolou das outras ali para baixo negativamente no preço e a gente, justamente por isso tem aumentado a posição é, em alguns momentos. Aí, tá? A Multi, a operação que veio também de um período... É, negativo conseguiu lidar com aquilo resolvendo primeiramente a alavancagem que foi zerada e a gente hoje trabalha com caixa líquido de 230 240 milhões se não me engano tá é, esse essa resolução libera eles a não terem problema com sobrevivência com sustentabilidade com solvência no curto prazo e justamente deixando agora poder focar na melhoria da qualidade operacional a gente viu um forte retorno forte recuperação ainda não para níveis positivos mas forte recuperação na qualidade operacional do trimestre, do quarto trimestre 23 que foi, de fato, muito negativo no que tange qualidade operacional. Tá, a loja Zenda entregando varejo de moda, bem bem casada. Ele teve até um comparativo bem próximo ali do pré-pandemia. A parte da Realize ainda patinando ali, hoje no zero x zero, não mais demandando mais demandando caixa, mas hoje no zero a zero por causa desse período mais forte de inadimplência e dificuldade de pagamento de conta, estancamento ali do crescimento da carteira, tá mais nada que eu veja como impeditivo, médio e longo prazo, da qualidade operacional. O preço aqui abaixo é do pior momento da pandemia, nenhum sentido. Zemp vem agressivamente, aí com movimentos mais agressivos aí depois do Mubadala, troca de CEO recente. A gente tem movimentos mais agressivos aí depois da, da, da compra de controle pelo Mubadala. Primeiro deles, o Starbucks, que já tem contrato assinado lá fora com a Starbucks Corp. Para poder explorar a marca aqui no Brasil. Estamos conversando ali com a Salt Rock, já fazendo do diligence para poder comprar, ver o que vai, o que interessa, o que não interessa das lojas que tem aqui no Brasil, da Starbucks, que está em recuperação judicial agora, a parte do Brasil detida pela Salt Rock. E também agora a declaração deles de que estão ali conversando para possível, mesmo processo, possivelmente com a Subway, que também é do Salt Rock, que também entrou em recuperação judicial aqui. Devemos ter eventualmente aí algum nível de contrato assinado com a Subway fora do Brasil. É, nos Estados Unidos, para justamente deter ali direito de exploração de marca aqui no Brasil é, de forma exclusiva. Né? Então, o horizonte, a operação já vinha entregando resultados bem consistentes, o horizonte aí é bem positivo, a gente é, vai, vai, vai fazer bastante diferença. É, a avaliação da qualidade ou não dessas compras, dependendo de como é que foram formadas essas compras, como vai ser feito, tamanho da operação que vai ser feita, contribuição daquilo ali prevista, mas eu não vejo nenhum interesse ali é, da operação do Badala de deixar simplesmente desandar a alavancagem aqui na operação então a gente tem ali operações que muito provavelmente já entrem rodando e gerando EBITDA é, e junto dessa entrada já rodando e gerando EBITDA, você possivelmente não, não tenha nem algum aumento nem algum aumento mais agressivo de alavancagem certo pelo pagamento da operação entrar junto de EBITDA crescendo ali pela pela incorporação de novas operações tá a Alpargatas fez um processo um projetinho aí pequeno com a Dolce Gabbana de sandália, vendeu tudo em três dias, então bem positivo. É uma injeção de caixa a mais, nada que vai mudar o mundo aí, mas mostra ali a força da, da marca ali. Tá? E a gente tem a Havaianas é, com redução de estoque, a qualidade da operação ali voltando a, a tempos melhores ali depois de uma queda mais, mais, mais brusca no final de 2022 para. Acho que final de 2022 para 2023. E a gente passou aí pelo processo de melhoria contínua, o preço ainda em níveis. Bem lá no, no, no começo do problema todo, a gente tem aqui com melhoria de liquidez, melhoria forte na qualidade operacional, redução de estoques, como dito, a melhoria da operação na Europa, tá? Então, nada que faça muito sentido ali com relação à precificação em queda. Mobile, toda engatilhada para poder aproveitar é, algum nível de liberação no consumo, certo? A operação ali tem uma operação toda engatilhada justamente para aproveitar o ganho de escala. A gente vê isso aparecendo nos últimos dois trimestres, nos últimos dois trimestres, não me engano meses talvez, é, com relação à GMV, mas está no canal, está aberto com gráfico e tudo, onde a gente vê uma melhoria considerável na, no nível de faturamento, que deve justamente começar a ativar o ganho ali por, por eventualmente, né? não, não tem como medir quando vai ser isso, mas deve começar a ativar o ganho ali por, por escala. Tá? Serena, a Serena, operação, fez grandes investimentos ali em energia renovável, vem fazendo isso desde o IPO, crescendo agressivamente, multiplicando o tamanho da operação, a qualidade operacional forte, segundo semestre sempre lucrativo, primeiro, trimestre, primeiro semestre sempre prejuízo, né? Então a gente tem um compensando o outro, que é natural, é a sazonalidade da operação, a galera tende a se assustar e aquilo ali acaba afetando o preço, porque se você não olha um horizonte maior, você não consegue ver que primeiro segundo e segundo trimestre você tem prejuízo, segundo e terceiro a gente tem um lucro que cobre os primeiros por causa da sazonalidade, safra de vento e por aí vai. A operação agora se encontra numa posição para poder justamente é, reduzir mais fortemente a alavancagem ou simplesmente começar a fazer. Novos investimentos e continuar com um crescimento mais agressivo. Eles ainda estão ali na busca por funding da, do possível projeto 2 do Goodnight no Texas. Então a gente vai ver como é que isso aí acontece. Né? Mas ganhando o nome lá fora, a gente começa a abrir um horizonte mais amplo de operação da empresa. Neogrid vem com um trabalho ali de foco na eficiência da operação, que a gente vê sendo feito há algum tempo, agora com foco mais forte em se consumer Packaged goods aqui no Brasil. É, e isso daí acaba primeiro ocasionando uma troca de receita não core que está indo embora, as que eu não tenho interesse por core, que são as que estão entrando nova, novos clientes, aumento de, de faturamento. E não só isso, mas toda a questão de trocar time, é, ganhar escala com time novo, diluição de custo fixo. Você tem isso que leva algum tempo, a operação ali com caixa líquido, não, não vejo com problemas para operar, mas ainda com resultado consideravelmente medíocre, nada que justifique a precificação do ativo. E por último, a Melnyk, que fez todo um trabalho. Desde o IPO com redução de estoque pronto, tá? e compra de terrenos por cash, não mais por permuta, é, que tem refletido muito positivamente no não acúmulo de estoque pronto, na melhoria das margens brutas, tá e o horizonte aqui é muito positivo. A operação está conseguindo trocar de patamar, é, não por ter que é, colocar mais imóveis ali disponíveis, é, talvez inflacionando o mercado, é, inflacionando, não deflacionando o mercado, no, na região ali, é, metropolitana de Porto Alegre. Mas sim, tendo uma participação maior dos imóveis que ela já coloca. Então, mantendo ali o nível de oferta sem ter, e ainda assim tendo um ganho forte de participação de mercado. A gente fecha por aqui. Dúvida? Dúvida sempre no Instagram, investir com sim. Só lá falar comigo. Não trago a pessoa amada, mas você sempre está tirando dúvida e vai vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos na, na abertura de mercado amanhã e na live às 8, das 8 da noite, às 10 da noite, tirando dúvida de vocês. Tá? Valeu, galera. Beijão!